Vai pro saque agora, Matt. Nos pés do Romário, tá a bola que pode definir. Trabalha a bola, tira. Romário tá na jogada. Trabalha, vai ter que passar, vem de graça. Romarinho, agradece. Felipe Adão, Romarinho, recupera. Já botou em jogo o Japa. Felipe Adão, trabalha a bola. Tá valendo, recupera. Romário, bota em jogo, Romário!